A gente termina a temporada com muitas críticas ao Atlético, né? Tem gente que critica mais a defesa. Pô, é uma defesa ruim. Toma muito gol, não passa segurança. Tem gente que critica o ataque. Não é à toa que o Atlético é o segundo time com mais finalizações erradas no campeonato como um todo. Mas eu acho que algo que não dá para criticar o Atlético é em relação a como o time cria. Como o time chega ao gol ao adversário. Não tendo eficiência e eficácia necessária. Mas eu... Levo em consideração, eu analiso o futebol da seguinte maneira: tá? Como você chega ao gol adversário? É um processo que você tem que chegar do seu goleiro ao gol adversário. E esse processo, ele pode ser bem feito ou mal feito. E eu acho que esse processo do Atlético é bem feito. A questão é a hora é quando a gente chega perto do gol adversário. Mas eu quero destacar todo esse processo que, para mim, é mais complexo do que fazer o gol. Se você tem um grande finalizador e você tem esse. Processo todo, o que que você vai ter? Você provavelmente vai ter uma vitória atrás da outra. E era isso que o Atlético ele tinha com o Vitor Roque. Um time que tava no G4 do Campeonato Brasileiro, gente. Um time que tava na frente do Palmeiras. Um time que tava na frente do Grêmio. Um time que tava na frente do Atlético Mineiro. Só que o que que aconteceu com o Atlético? O Atlético continuava tendo um processo de construção de jogadas muito bom, só não tinha esse finalizador. Então, eu acho que a gente tem que Permanecer com as coisas boas da temporada e pensar em como melhorar o que a gente tinha de mal. Mas esse vídeo aqui é para destacar a capacidade criativa desse Atlético e eu vou trazer alguns números que vão mostrar isso, tá? Como o um Atlético, querendo ou não, tinha uma facilidade de chegar nesse gol adversário. No Campeonato Brasileiro, o Atlético foi o terceiro time que mais finalizou. Ou seja, só acho que Palmeiras e Bragantino finalizaram mais que o Atlético. Foram 522 finalizações. 522 finalizações no Campeonato Brasileiro para 48 gols feitos. Olha a ineficiência. Flamengo, que tem um time melhor que o nosso, 465 finalizações. Papo de 60 finalizações a menos. Galo, 60 finalizações a menos. 462 o Grêmio, um pouco. A diferença é um pouco menor. 474. Gente, a gente saiu do nosso goleiro e chegou até o gol adversário 60 vezes a mais do que o Flamengo. 60 vezes a mais que Grêmio e Atlético Mineiro, gente. Aí você vai pensar, Puta, mas o Atlético é um clube que, porra, finaliza mal. A gente vai ver que não, tá? Olha esse número. Das 522 finalizações, a gente está falando de 369 finalizações com jogadas construídas, jogadas coletivas. O Atlético também é o terceiro time nesse sentido. 369 jogadas coletivas que resultaram em finalização. Galo, 293. Flamengo, 329. Grêmio, 321. A gente tem 70 jogadas coletivas. Mais que 70. Jogadas coletivas que resultaram em finalização a mais que o Galo. Quarenta e poucos a mais que Flamengo e Grêmio. Isso é capacidade de construir, gente. Isso é capacidade de construir. E eu tô levando em consideração times que estão na nossa frente. Times que são melhores que o nosso. Calma, não acabou. O Atlético é o time com o terceiro maior XG do Campeonato Brasileiro. Em relação às finalizações que ele fez se esperava 49.1 gols do Atlético. Só Palmeiras e, acho que eu tenho aqui quem tá na frente. Um segundo, rapaziada. Só Palmeiras e Bragantino. Bragantino foi o líder, Palmeiras veio logo depois e logo vem a gente. Ninguém levou mais perigo ao adversário a partir das finalizações que fez, tirando Palmeiras e Atlético Mineiro em relação ao Atlético. Mas olha esse número, que é um pouco assustador. O Atlético se esperava no campeonato 49 gols O Atlético fez 48 O Atlético fez Um gol a menos do esperado O Palmeiras se esperava 53 gols O Palmeiras fez 62 Fez 9 gols A mais que o esperado O Atlético ele precisa fazer Tudo muito certo E mesmo assim não tem a garantia Que faz o gol O Palmeiras tirou 9 gols De finalizações improváveis Finalizações de longe, bolas que naturalmente não entrariam. Nove gols. A gente está falando de uma diferença que pode. Vamos, vamos botar aqui. Influenciou diretamente em cinco resultados. Esses... Seis resultados, esses nove gols, tá? Seis resultados. É importante a gente deixar isso claro. Seis resultados. A diferença de Atlético para o Palmeiras é. Palmeiras, nesse momento, tem 66 pontos. O Atlético Paranaense tem 56 pontos. Seis resultados. Se fossem seis empates dos 14 que a gente tem, que virariam vitórias. Cara, a gente está falando de um Atlético que tinha a condição de estar na frente do Palmeiras e se finalizasse melhor. Vocês têm noção disso? Vocês têm noção disso? É, é, é muito assustador, cara. É muito assustador. E cara, eu não tenho os números do ano passado. Mas a impressão que eu tenho é que o time do ano passado ele construía gols do nada muito mais do que esse time. Esse time tem uma dificuldade de finalizar, mas tem uma facilidade para criar. Só que o que eu venho trazer aqui é outro debate. Eu tô com a escalação base da reta final de temporada, principalmente do meio-campo com o Eric Fernandinho, Zappelli e Vitor Bueno, Canobi e pelos lados. Como ter. Fernandinho, Bueno, Zapelli, Canóbio, Coelho. O Rock tá na frente aqui, mas ignora. Pode ser bigode, pode ser papo. E a gente ainda tá botando Christian na, na, na conjuntura que eu acho que é importante. E eu quero trazer um ponto para vocês. Eu acho que esse meio-campo foi um dos grandes motivos da nossa queda defensiva. Zapelli, Bueno e Fernandinho formam um meio-campo muito pouco competitivo. E acho que muito dos resultados que a gente não conseguiu segurar também vai de um meio campo um pouco competitivo então eu acho que esse meio campo ele não se sustenta nessa formação ah Thiago, mas tem alguma formação que sustenta esse meio campo a gente pode pensar por exemplo a gente pode pensar em jogar com ó Tiago Heleno e Kaká formando uma dupla de Zagos que vira lateral a gente traz o Coelho para lateral ou contrata um lateral e a gente muda a configuração do meio-campo. A gente poderia pensar num. Bueno sendo um cara pela direita. Zapelli sendo um cara central. Kanobi, um cara pela esquerda. E você teria Eric Fernandinho aqui na volância. Mas você ainda teria as mesmas peças. A proteção do Atlético, por exemplo, o Bueno é um cara de pouca pressão. Então ele não conseguiria proteger o Coelho. Então, assim, eu acho que o Atlético ele tem uma questão pra temporada que vem que é. Que é a seguinte, o que eu faria, tá? O Christian para mim é titular dessa ponta esquerda. Esse cara mais construtor que sai do lado e vem para dentro. A gente pode ter o Christian tanto por dentro, e você faz uma trinca com o Eric, Christian e Fernandinho. Fernandinho não joga numa primeira zona, então Fernandinho dá o primeiro combate, passou pelo Fernandinho, você tem o Eric protegendo. O Christian dá o primeiro combate, passou pelo Christian, você tem o Eric protegendo. Você poderia ter Zapelli e Vitor Bueno aqui por dentro, tá? Você poderia ter Zapelli e Vitor Bueno aqui por dentro. Uma formação meio árvore de Natal do Carlos Antelotti, árvore de Natal do Luiz Castro. O Luiz Castro no Shakhtar Donetsk jogava muito assim, com Marlos e Tyson sendo Buenos a pele. Só que eu acho que nessa formação você perde muita aceleração. Eu acho que você não tem o cara de explosão, até porque você não tem o rock mais. Seu ataque é o William ou Pablo, entende? Então, acho que de qualquer maneira você precisa desse cara de aceleração. E eu espero que seja um cara vindo de algum lugar. Eu acho que tem que ser um reforço. Então, como você precisa botar esse cara de aceleração? Eu acho que você tem Zappelli, Bueno e Fernandinho para disputar duas vagas. Porque eu acho que é Christian para cá, Eric e Fernandinho. Poderia ser isso aqui, tá? Poderia ser isso aqui. Mas eu acho que. Ou você tira o Fernandinho e bota um volante de mais sustentação. Vou botar aqui, o volante pegador. Aí você teria o Christian de mais pressão. Você teria dois caras que comprometeriam mais sua zona. Mas você teria Eric e esse volante pegador. Ou você bota o Fernandinho aqui. E você bota um cara, ponta mais físico. Que é um cara que vai saber fazer esse movimento de sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. Pode ser o um canal? Pode. Acho que a gente precisa de um cara de mais gol. E você concentra no seu centro de campo, seus caras mais cerebrais como Bueno e Zapelli. Como escolher entre Bueno e Zapelli? O Zapelli eu acho melhor. O Bueno vem de uma temporada melhor, mais talentoso. Nesse momento eu acho que eu iria de Bueno. Eu acho que conforme a temporada vai acontecendo, o Zapelli tem total condição de assumir essa vaga. Mas nesse momento, eu iria de Vitor Bueno. Acho que o Vitor Bueno, assim, por tudo que fez na temporada, merece. A gente está falando de um cara que foi o jogador que mais criou chance no Campeonato Brasileiro como um todo. Ah, Thiago, mas se a gente mudar a configuração como um todo e tirar, por exemplo, esse ponta mais físico e botar e botar aqui mais um zagueiro. Kaique Rocha. Aí a gente poderia tirar o Christian. Não, é, 5 4 1. A gente tiraria o Christian. Faria a pele buena aqui. A gente faria exatamente o que a gente fez nessa temporada. Mas se a gente tirasse um dos dois. E botasse o Christian, acho que ficaria mais equilibrado. Mas eu acho que a, a grande lição nesse sentido pode ter sido um time que criou muito e foi. Mas você precisa escolher esses três caras que permitem você ser muito criativo: Buenos pele e Fernandinho, ou você tirar um deles e ser mais competitivo e ainda manter em dois. Eu acho que é o caminho mais equilibrado. É o que eu sempre falo para vocês: a gente precisa optar sempre pelo caminho mais equilibrado. Eu acho que o Atlético ele tem uma herança de construção muito boa. Acho que o Atlético ele tem uma herança de, de, de chegar ao adversário de maneira muito positiva, tá? De maneira muito positiva. Queria que isso permanecesse para temporada que vem. Óbvio com a cara do próximo treinador, mas eu queria que isso permanecesse para temporada que vem. Valeu? Tamo junto, é nóis.